Sai dessa. Pô, cara, tu acha realmente que eu gosto de ficar cara a cara com aquele bandido filho da puta? Pega a galinha aí, rapaz! Pega! Vambora, meu irmão! Segura a galinha, rapaz! Ô, filho da puta! Eu não mandei você segurar a galinha, rapaz! Que arrombado! Fotografia podia mudar minha vida, mas na Cidade de Deus, se correr o bicho pega, e se ficar o bicho come. E sempre foi assim, desde que eu era criança.